Sai, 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 cadê o bicho? Cadê o bicho? Ai, eu tô morrendo, cara, eu tô morrendo. Fala, galera, beleza? Gui aqui, com mais um vídeo. E, pessoal, hoje estamos com mais um episódio de Aventura Hardcore aqui no canal. E, pessoal, pra quem não viu o vídeo passado, olha só o que a gente conseguiu fazer, rapaz. Tô aqui, ó, com esse mapinha no inventário, vamos colocar na outra mão. E, galera, ó, não, peraí, é melhor nessa mão aqui, que aqui fica maior. Galera, olha só. Eita, quando aperta F1 some, cara, que droga, mas vou deixar assim mesmo. Galera, olha só isso daqui, rapaz. Basicamente, mano, lá no vídeo passado, a gente explorou toda Twilight Forest. Ou quer dizer quase toda, né? Mas deu pra encontrar muita coisa. Eu consegui encontrar aqui, né, como dá pra ver, aquela cabecinha ali azul com os olhinhos rosa. Naquele terreno vermelho, aquela ali é a Hydra. E também, cara, consegui encontrar o Minotauro, que é aquele bichinho chifrudo ali, né? O famoso jogador de Free Fire. Ah, mano, já vai ter me xingando nesse comentário. Fica bolado comigo, não. Essa piada aqui, não. Então, velho, o vídeo passado foi muito da hora, mano. Se você não viu, passa lá que é muito importante. E, cara, antes de começar aqui, né, as aventuras do vídeo de hoje, só queria pedir, né, pra você se inscrever aqui no canal, que é muito importante, e também deixar o like aqui nesse vídeo. E, cara, pra quem não sabe, estão saindo dois vídeos todos os dias aqui no canal. Um vídeo ao meio-dia e outro vídeo às 8 horas, beleza? Então passa aqui no canal todo dia essa hora, que sempre vai ter vídeo novo, tá bom? Sai daqui, rapaz. Um tapa só faleceu. E, pessoal, quais são meus planos aqui, né, pro vídeo de hoje? Galera, o esquema é o seguinte, rapaz. Como vocês sabem, derrotei, não foi o Lich King. Acho que foi o último boss que eu derrotei aqui no Hardcore. Acho que foi o Lich King. E quando você mata, galera, o Lich King, ele pode dropar essas coisas aqui, ó. Eita, deixa eu voltar aqui. Galera, ele pode dropar esses cetros daqui. Que, no caso, tem esse azul, tem um vermelho, tem um verde e também tem o melhor de todos, cara, que é esse amarelo aqui. Galera, usando aqui esse cajado amarelo, eu ganho aquele escudo do Lich King. Ou seja, pra poder começar a perder vida, cara, eu tenho que tomar 5 hits. Isso aqui é muito legal, pelo menos no hardcore, né? Fica bem mais difícil de morrer. Então hoje, cara, a minha missão é conseguir esse cetro aqui do Lich King. Só que, cara, é muito difícil ele dropar. Como eu falei, ele pode dropar qualquer um. E da última vez que eu matei, né? Aqui no caso, o único Lich King que eu matei, ele dropou esse daqui, o azul. E, galera, isso aqui é muito importante porque é o seguinte, ó. Como eu falei, cara, o Lich King, ele tem um escudo. E pra poder tirar, né, o escudo do Lich King, eu tenho que mandar de volta a bolinha que ele arremessa, que no caso é um Ender Pill. Só que, velho, esse cetro aqui, ele já solta a Ender Pill. Olha só que roubado, mano. Então, com isso aqui, cara, eu consigo tirar o escudo do Lich King e mato ele muito rápido usando a minha Shuriken. Então, hoje, galera, a minha ideia vai ser o seguinte, mano. É chegar na Twilight e matar todos os Lich King que vocês estão vendo. Que, no caso, peraí, desses aí que vocês estão vendo, já matei um. Então, sobra 1, 2, 3, 4, 5, 6, galera. Eu vou matar 6 Lich King aqui hoje. Ou, se não, 4, 3, não sei. Até conseguir dropar esse cetro que tá faltando. Que, no caso, é o cetro amarelo, tá certo? Nossa, mano, o negócio hoje vai ser muito doido. Já tô empolgado pra começar aqui, rapaz. Então, logo de começo, cara, bora reparar aqui, né? A Shuriken, que é uma coisa muito importante. O negócio é muito roubado. A Shuriken é muito da hora. Vamos colocar aqui, então. E, sério, cara, a Shuriken, eu não sabia que era tão roubada assim. Se eu soubesse, eu tinha feito logo de começo. Tá aqui pronta a Shuriken. E vou deixar o osso aqui também, né? Que é só voltar e reparar o negócio. E também, cara, essa picareta. Eu vou deixar essa picareta aqui guardada, galera. Que isso aqui é importante, rapaz. Essa picareta aqui, ó, do Tinker, tá quase acabando. Depois, cara, eu preciso pegar um. Que até agora eu não consegui. Eu vou deixar aqui, ó. Beleza. E, cara, quando eu abri uma loot bag, eu consegui esse olho do fim. E com isso aqui, eu consigo encontrar o Ender Dragon. Galera, eu vou deixar... Mano, acho que eu vou deixar o Ender Dragon como último boss aqui da série, beleza? Quando eu matar o Ender Dragon, a série vai acabar. Ou se eu morrer antes, né? Que eu espero não morrer. Eu espero finalizar a série matando esse safado aí. Então, pessoal, eu tô todo equipado, cara. E bora pular lá na Twilight. E bora matar todos os lixinhos que a gente conseguir. Usando aqui esse cetro e também a nossa Shuriken. Que sai daqui, rapaz. Mano, eu não entendo essa espada aqui, velho. Por que tem hora que dá hit kill e outras vezes não? Pera aí, agora eu sei que deu porque eu dei um pulo e foi crítico. Mas tudo bem, vamos deixar esse aqui de lado. E bora pular na Twilight, galera. Essa série aqui tá muito da hora, mano. Se você aí, né, já estiver gostando desse vídeo, deixa um like que ajuda bastante, hein? Quem gosta do Guizão já vai deixar o like no começo do vídeo. É o quê? É o quê? Que lag, mano. Meu Deus do céu. Então tá, pessoal. Bora pegar o mapa aqui. Bora colocar na mão esquerda. E bora ver, cara, pra onde eu tenho que ir. E pra falar a verdade, cara, eu nem sei nem qual foi o Lich King que eu matei. Eu acho que foi esse daqui do meio, ó. Exatamente esse daqui. Cara, eu queria muito, mano, que vocês tirassem uma dúvida minha, que é a seguinte. Galera, eu não sei como eu vou matar a Hydra, cara. Porque, tipo assim, o terreno da Hydra, quando você pisa, você começa a pegar fogo. Então, cara, o que é que eu tenho que fazer pra isso aqui não acontecer? Eu realmente não sei, galera. Então, quem souber, comenta aí, que vai me ajudar bastante, hein? Vou invocar aqui os bichão. Invoquei o quê? As aranhas? Tá, as aranhas estão aqui, cara, pra poder me ajudar. E bora derrotar o Lich King mais uma vez. Ou melhor, várias vezes aqui nesse vídeo, hein? Já tá aqui, ó. Já tá aqui o castelo dele. Como falei, cara, eu não sei se foi esse que eu matei, velho. Eu vou descobrir aqui agora. Beleza, tá aqui o primeiro castelo. Como falei, cara, eu não sei se foi esse aqui o que eu derrotei o primeiro Lich King. E eu esqueci meu escudo, cara. Eu sabia que eu tava esquecendo alguma coisa. Galera, eu não sei se foi esse aqui, mas tudo bem. Bora chegar invadindo aqui o negócio e bora descobrir se foi esse ou não. Eu vou descobrir, cara, se aqui tiver mob spawner. Se tiver, foi por
porque eu passei por aqui. Quer dizer, eu não passei. É, galera, esse aqui, mano, foi o Lich King que eu derrotei. Nem mob spawn tem aqui. Então tá, esse castelo aqui já foi explorado por mim. Vamos sair daqui então. Cara, por onde eu vim? Tá, eu vim por aqui, ó. Eu vim por aqui por cima. E bora pegar o Lich King aqui do meio. A melhor parte, cara, é que tem três Lich King um perto do outro. Na verdade, dois, né? Aqui eu já matei. No caso, o outro Lich King é aqui pra essa direção, rapaz. Pessoal, já tá aqui do lado do outro, mano. Negócio muito perto. Tá, já tá aqui o outro castelo. E aqui, cara, eu tenho certeza que tem o Lich King. E o andar que ele fica é exatamente esse castelo aqui do meio, né, velho? Só que eu vou entrar por aqui por baixo mesmo. Por aqui acho que tá tranquilo. Tá, exatamente por aqui, ó. Eu já posso começar a subir e vai ter aquela torre toda de novo aqui, pessoal. Será que eu consigo de primeira, cara, o drop que eu tô falando? Aquele cajado amarelo? Ó, tem um zumbizão aqui, ó. Faleceu no crítico. Vou quebrar todos os mobs spawn pra não spawnar nada. E, galera, eu tô me sentindo confortável, mano. Tô me sentindo confiante. Porque a Shuriken é muito roubada. Ai, meu Deus do céu, o que que foi isso? Você tá confiante, velho? Sai daqui. Ai, meu Deus do céu. É muito bicho. Pera aí, tem que quebrar o mob spawn. Tem que quebrar o mob spawn. Eu só levo os hits, velho. Perco nem vida e fico gritando. Vou invocar aqui os bichão pra ajudar nós também. E vamos lá, pessoal. Bora subir aqui até o Lich King. Tô achando, velho, que. Ah, não. Tem mais, só mais um mob spawn, que é esse aqui. Quebrar esse aqui também. E já era. Que isso aqui? Nossa, velho. Um livro voando. Que da hora. Sai daqui, cara. Sai daqui. Galera, olha só, mano. Bem que esse livro aqui podia dropar encantamento. Pô, aqui, ó. Foi duas loot bags. Então tá, pessoal. Quando eu subi. É o quê? Eu desci? Não tem o que aconteceu, não. Acho que eu caí, não percebi. Mas então tá, pessoal. Aqui tá o Lich King. Daqui a pouco ele spawna quando aparecer aqui. E vamos ver o que vai acontecer, galera. Será que realmente esse cajado funciona? Eu li que funcionava, cara. Eu não testei. Tá, bora chegar aqui, ó. O bichão spawnou. Toma aqui uma. Funciona, galera. Funciona. Cara, olha só que fácil, mano. Eita, eu tô atirando no errado. Esse aqui. Ai, meu Deus. Tá, consegui, pessoal. Consegui, só que. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Ai, ai, sai. Calma, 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 calma. Ai, cara, eu tô morrendo. Ó, o livro voando. Vou morrer pra um livro. Ai, meu Deus. Tem alguma coisa batendo em mim, cara. Tem alguma coisa batendo em mim. Sai. Galera, quem é que você tá teleportando, velho? Eu tô envenenado, mano. Tá, o veneno acabou. Vamos recuperar a vida. A gente mata ele na Shuriken. Nossa, véi. Que foi isso aqui, cara? Que tava me envenenando? Será que foi o livro? Tem que ter um zumbizão aqui, hein? Matar aqui esse zumbi. Tá, e bora na Shuriken matar o primeiro Lich King. Ele tá aqui, ó. Tinha na Shuriken. Tinha na Shuriken. Ai, meu Deus. Galera, vou morrer, mano. Ai, sai. Ai, meu Deus do céu. Ai, sai. Nossa, velho. Esse aqui tá difícil, cara. Eu acho que eu dei sorte na primeira vez, hein? Ele tá preso aqui, ó. Vai ser aqui mesmo. Vai ser aqui mesmo. Beleza. Consegui. Galera. Eu consegui, mano. Isso aqui, cara, não foi tão fácil quanto eu pensava, não. Cadê os drops do safado? Será que pegou alguma coisa? Ah, não, galera. Olha só isso, mano. Eu consegui um cetro igual do passado. Ah, não, cara. Eu consegui o mesmo item duas vezes. Pelo menos eu consegui outro troféu aqui também, né? Então, galera, esse aqui foi o primeiro Lich King. Eu tenho que matar mais desses, cara, até conseguir o dourado que eu falei. Só que é melhor, cara, eu voltar pra casa e recuperar aqui esse Shuriken, que já tá acabando também. Nossa, mano, isso aqui tá perigoso, vai. Eu vou meter um pé aqui. Loucura, cara, o cara agora virou matador do Lich King profissional. Tá, se eu não me engano, cara, a minha casa, ela fica exatamente por aqui, ó. É por aqui não, pai, é por aqui. Exatamente nessa direção aqui, ó, que a casa fica. No caso, o portal pra casa. A gente guarda tudo, cara, e volta aqui mais uma vez. Mano, que azar. Eita! Olha só se fica aí. Galera, tanta coisa pra dropar, mano. Dropei o mesmo que eu tinha pego, cara. Pelo menos a gente tem outro troféu. E deixa guardado de recordação. Tá, pessoal, bora colocar aqui, ó. Outro troféu do Lich King. E agora tem dois cetros dele. Olha só que loucura, cara. Só que eu não consegui. Então, bora lá voltar mais uma vez e tentar conseguir o nosso cajado amarelo. Só que antes, cara, bora reparar aqui o negócio. Que no caso é colocar isso aqui. Eita, esse aqui não, pai. A Shuriken. A Shuriken, bora pegar ela e bora voltar mais uma vez pra porrada, pessoal. Bora voltar pra pancadaria, que eu tô maluco. Quando eu tô muito doido, o ano me encontrou. Então tá, pessoal, já tô aqui de volta, cara. E bora em busca do nosso segundo Lich King. Eu já matei esse, já matei esse aqui também. Então bora em busca do terceiro, cara. Não é possível, mano, não é possível que eu vou matar todo mundo e não vai dropar um cajado amarelo, cara. Por favor, só um. Tá, já tô vendo o terceiro castelo, cara. E bora ver, pessoal. Se não dropar o amarelo, por favor, que drop um diferente, cara. Já tem um dois igual. Tem que vir um diferente dessa vez. É só quebrar aqui pra... É o quê? Galera, olha o lag do negócio, mano. Tô quebrando os blocos, tem um voltando. Agora sim começou a quebrar. E beleza, galera. Bora subir a escadaria mais uma vez. E bora lutar com mais um Lich King. Eu devia ter pego tocha, né? Pera aí, aqui eu já vou fazer o seguinte, cara. Eu vou colocar o escudo aqui, que é assim que... Não, eu não consigo defender com isso, não. Mas com a Shuriken... Eita, eu joguei pra Shuriken. Com a picareta eu defendo. Sai daqui, rapaz. Eita, Prila. Tinha outro, mano. Não vi, não. Bora nessa, mano. Bora subindo, bora matando todo mundo que tiver pela frente. Nossa, mano. Tô tão confiante, velho, com essa armadura de obsidian, velho. Tá maluco. Nem parece o Gui do primeiro episódio com medo de tudo. Ah, velho. Mas esses livros aqui são chatos, mano. Ai, meu Deus. Que isso, cara? Parece o ET do Ben 10, mano. Tá maluco, cara. Que negócio foi esse, velho? Negócio feio.
Tá, pessoal, aqui em cima, cara, já vai ter o outro Lich King. Bora organizar aqui o inventário, então. Vamos deixar aqui assim, desse jeito, cara. Será que a aranha consegue me ajudar a matar ele, mano? Vamos deixar aqui, ó, invocar todo mundo. Ué, tá invocando, não? Agora tá indo. Pera aí. E foi, beleza, invoquei tudo. Vamos lá, viu o Lich King, meteu bala nele. Ai, meu Deus, travou tudo. Ai, caraca, eu vou morrer. Sai, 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 sai. Ai, tem um bicho aqui, tem um bicho aqui. Pera aí, eu tenho que comer, eu tenho que comer, cara. Tá, consegui. Aí tá invocando os bichos. Ai, sai, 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 sai. Nossa, velho, essa aqui é a pior parte, mano. Pior que ele fica teleportando, velho. Só preciso comer, cara. Agora é na Shuriken. Agora é na Shuriken. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui. Morre na Shuriken, morre, morre. As aranhas pulando nele. As aranhas tá pulando nele, cara. É aranha e Shuriken. É aranha e Shuriken. Morre. Ai, meu Deus, travou tudo. Travou tudo. Ai, caraca. Cadê? Morre, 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 morre. Shuriken tá acabando. Caraca, morre. Cadê ele, cara? Ai, meu Deus, tá tirando tudo. E beleza. Consegui, pessoal. Matei outro Lich King. E cadê? Beleza, ele dropou um diferente. Dessa vez, cara, ele dropou o vermelho. E, cara, essa luta com o Lich King, velho, pode parecer fácil? Parece, mas não é não, mano. Toda vez eu tô quase morrendo. Viu que tomar mais cuidado. Peraí, pessoal, bora jogar essas pedras agora que eu não vou querer. E tá aqui, ó. Outro troféu, outro desse daqui, outro cetro. Esse aqui faz o quê? Esse aqui eu não sei, galera. O nome aqui tá dizendo que ele drena a vida. Será que é como se fosse alguma coisa de roubo de vida? Eu uso em alguém pegar a vida dele? Então, por enquanto, cara, eu já tenho quatro. Quer dizer, eu já tenho dois desses, que é esse e esse. Só falta esse. Eu só quero esse, cara. Esse aqui, ó. Eu consigo spawnar os zumbis que eles spawnam. Só que eu não quero isso, não. Eu só quero os escudos, velho. Por favor, dropa um desse, mano. Eu matei dois, hein? Vamos matar mais um aqui, então. Só que primeiro, bora limpar aqui o inventário. E eu vou ter que restaurar a Shuriken de novo, cara. Eu tenho que ficar voltando no jogo toda hora pra fazer isso. É, por enquanto só vai essas coisas aqui. Esse aqui eu vou jogar fora. Tem mais alguma bolsa? Uma bolsa mágica? Pô, que da hora, mano. Magic Powder. Esse aqui faz o quê? Ó, poção de regeneração de vida. Esse aqui eu vou precisar. E aqui, ó, tem como se fosse uma mochila que veio madeira. Nossa, veio madeira no negócio, mano. É, pessoal, bora continuar aqui então a nossa aventura. E será, cara? Eu vou ter que voltar pra casa, mano. Ixi, velho. É melhor voltar pra casa do que ficar quase morrendo desse jeito. Bora voltar pra casa então. Reparar mais uma vez esse Shuriken, rapaz. Pessoal, eu já tô vendo aqui, cara. Já tô vendo o próximo castelo. Tá aqui no cantinho. Mano, eu tô sentindo que é agora, velho. Agora ele vai dropar o que eu tô precisando. Ou senão, pelo menos, vai ser outro cetro. Mas eu quero aquele, cara. Tem que ser o amarelo. Por favor, que vem agora, cara. Dessa vez, cara, eu tô pensando em entrar por cima, mano. Que entrar ali por baixo tá sendo perigoso, velho. Toda vez os bichos estão tirando muita vida, tomando muito tempo. Eu não entendi o que ele falou. Acho que eu vou aqui por cima dessa vez, pessoal. Tentar subir nas árvores até chegar lá. Ai, meu Deus, deu errado. Então vamos lá. Missão parkour aqui agora. Vamos subir. Tem que chegar no topo ali, cara. Vixe, isso aqui vai ser complicado. Ixi, agora, quando eu vou? Ixi, eu passei, foi de... Quer saber? Bora entrar por baixo mesmo, mano. Bora, é mais fácil. Por aqui, cara, foi fácil. Eu acho que eu só encontrei dois mob spawners. Então agora, cara, vai começar o desafio, que é o Lich King. Vamos lá. Nossa, ele tira muito dano, mano. E, eita lasqueira. Pera, olha esse aqui, velho, que roubado. Ainda bem que eu tenho essa poção que eu consegui. Ah, esse aqui vai ajudar. Eu só tirei dois escudos dele, pessoal. Pera aí, cara. Parece aquele skin. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Galera, esse aqui tá mais difícil. Esse aqui tá mais complicado, cara. Pera aí, eu tirei o escudo dele, eu tirei. Eu que não tinha percebido. Tá, eu tirei. Sai, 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 sai. Ai, ai, pera aí, galera. Esse aqui tá difícil. Pera aí, mano. Vamos na Shuriken. Até os vivos na Shuriken aqui agora. Tá, agora é só matar o Lich King, cara. Como se fosse fácil. Galera, esse aqui tá mais difícil do que os outros, mano. Tá, vida cheia. Vai, vai, cadê? Eita, lasqueira, o cara tava me esperando. Vai morrer. Tá Shurikenzada. Só vem. Com a espada, tá segurando a espada, velho. Vai, vai morrer. Eita, tô errando tudo. Vem, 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 vem. Beleza, morreu. E galera, eu consegui. Cara, eu consegui. Eu consegui o cetro amarelo, mano. Olha só que legal. Então, cara, se eu não me engano, é só usar aqui. E agora eu tenho o escudo do Lich King. Olha só que absurdo, velho. Então, se algum bicho for tentar bater em mim, eu acho que eu não tomo dano. Será? Será que é isso? Mano, tô nervoso. Tô até errando os botões aqui, pessoal. Eu acabei de perder um escudo. Tá, eu perco o escudo com o tempo. Fica pra sempre, não. Mas pelo menos, cara, enquanto dura, é muito bom, cara. Eu tive que matar quatro Lich King pra pegar. Ó, olha isso. Tá vendo? Cara, eu só perdi escudo. Nossa, velho. Que da hora, mano. Então, quando eu for enfrentar o próximo boss, eu tenho uma vantagem, que no caso é o escudo do Lich King. Olha só que da hora, mano. Ah, velho, pena que isso aqui gasta, né, cara? Pena que não é infinito, senão eu ia usar isso aqui pro resto da vida. Galera, eu nunca mais, sei lá, eu acho que eu nunca mais vou sair de casa pra enfrentar um boss e usar esse cetro aqui. Olha só que da hora, mano. E pra poder conseguir, né, esse efeito aqui, cara, quatro Lich Kings foram derrotados, que é muita coisa. Eu nunca vi ninguém fazendo isso, ainda mais no modo hardcore e também no mesmo vídeo. Então, galera, agora bora voltar. Eita, meu Deus do céu! Ai, usa o escudo, usa o escudo, usa! Ai, eu tô usando o escudo errado, cara, é um cetro. Ai, calma, tem um bicho me seguindo. Toma shurikenzada. Vem aqui não. Beleza, agora consegui usar. Agora pode vir que agora eu tô com escudo. Bora voltar aqui pra casa, cara. Que é só colocar isso aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 sai, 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 ai, ai, sai, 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 cadê o bicho? Cadê o bicho? Ai, eu tô morrendo, cara, eu tô morrendo.
Ai, mano, tô com medo, véi. Galera, bora voltar pra casa agora, que agora eu não posso morrer não, mano. Tá, pessoal, o portal é logo ali, cara. É logo ali, é só entrar ali, mano. Eu não, nem sei quando eu volto pra essa dimensão. Vamos pular aqui e... Nossa, cara, que alívio, que alívio. Galera, a gente conseguiu, mano. A gente conseguiu. Peraí, ainda não. Quando eu entrar em casa, eu vou comemorar. Vai que acontece alguma coisa. Beleza, fechou a porta. E, cara, agora sim eu posso comemorar. Mano, a gente conseguiu. Nesse vídeo, a gente derrotou 3 Lich King pra poder conseguir esse cetro daqui, o cetro amarelo. Galera, bora colocar aqui também o cetro amarelo pra coleção. E, mano, bem que um deles, cara, pelo menos desde primeiro, podia me dropar o verde, porque assim, cara, eu teria toda a coleção do Lich King. Parece que eu tô falando coisa de moda, tipo coleção de verão, coleção Lich King. Tá ligado? Galera, olha só isso aqui, mano. Agora eu tenho esse cetro, e com isso aqui eu tenho um escudo muito da hora. E, peraí, eu só posso usar 9 vezes, galera, já usei 3. Então isso aqui, cara, eu vou usar realmente quando for preciso, em situações especiais, tá entendendo? Como, por exemplo, cara, quando eu for batalhar aqui com o Taída, que eu acho que vai ser uma batalha muito da hora, e também contra o Minotauro. Mas, pessoal, é claro que essa batalha aqui, né, contra a Ida e também o Minotauro, vão ficar para um próximo episódio, beleza? Então, mano, se você gostou desse vídeo, por favor, deixa o like que é muito importante e também se inscreve aqui no canal, porque estão saindo 2 vídeos todos os dias, beleza? Um vídeo ao meio-dia e outro vídeo às 8 horas. Então, é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!